Caralho, moleque. Braba, hein, essa máscara aí. Brabona, hein? Você tá fazendo um projetinho pra 2023? Qual que vai ser o banco dessa vez? E bom, fala nenhum projeto que eu tô pensando não, babaca. Nossa, parceiro, já chega assim, tô falando na moral com você, mano. Tá revoltado com a vida, truta? Não vem descontar em mim não, parceiro. Só as frustrações. Só porque tá de trás. Projeto que eu vou fazer em 2023 vai ser pegar tua mãe. Você não tá dando uma dessa, não. Não te ensinaram ainda, não, ô criança, Pô. que falar da mãe dos outros e da família é sagrado? Não te ensinaram, não? Por mais que você. Meu filho, tu vai lá, eu pego tua mãe, tua prima e quem tiver mais. Você deve ter uns 13 anos, não tá pegando ninguém. Tá atrás de uma máscara procurando uma menina aqui pra conversar, porque não deve ter nenhuma mina aí pra trocar umas ideias e você vem lançar essa pra mim. Mas demorou, parceiro. Já que você gosta de ficar falando de família, vou te ensinar uma forma pra você entender como que é sagrada a sua família, mano. Só pra você dar uma. Pegar uma visão, porque você tá muito sem, tá ligado? Ai, ai, mano, você é uma comédia, hein, truta? Tô esperando, filho. O que vai acontecer? Calma aí, se tiver com pressa, filho. Oi? Bota num viva voz aí pra nós escutar, ô, amigão. Eu tô em casa, mãe. Nada, não. Tô em... Oxi. Oxi, como assim? A senhora tá onde? Calma aí, mãe. Não, não mexe aí, não. Tô indo pra aí. Eu aviso.